Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, pro canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura livre, olhando intuitivo, acho, tá? Egípcio, I Ching e Energy, tá? Quando eu peguei o Energy, falei, gente, não fiz leitura de lua agora, de outubro. Foi a do eclipse, tá, gente? Que foi na lua nova, tá? E aproveito, tá? Imagino que já devo ter anunciado isso. Para convidar vocês para se inscreverem e curtirem o novo canal do Alvorecer, tá? Que vai ser exclusivo para previsões dos signos com o tarô, tá? Imagino que não vai ter vídeo nenhum ainda lá por enquanto, mas já se inscrevam, tá? Deixem o like de vocês, compartilhem com amigos que gostam de leituras de tarô aí de signo, tá? E vamos ver que mensagem que tem aqui pra gente hoje, tá? Para atendimentos, alvore.cedavida@gmail.com. Esse alvorecer é com S. Vários tipos de atendimento. Dêem uma olhadinha aí no site, tá, gente? Dá um beijo pra Valéria. Valéria me deu de presente esse tarô aqui. Cheio das casinhas de abelha aqui, ó. Breakaway, Kelly Clarkson. Afinidade. Você vai estar deixando da sua vida quem você não tem afinidade, tá? Isso vai trazer um avanço na sua vida, tá? O 42 e 64, antes da consumação. Tinha coisas que você estava connected, estéril em si, que não deixava as coisas fluírem na sua vida, tá? Bora lá. Bora lá, bora lá. Oito cartas. Resposta, Skank. A arte e a ciência, Scientist, Coldplay. Se eu não me engano, esse aqui tem equivalência com 9 ou um 10 de copas, tá? O Hierarca. Aqui, energia do Sol, energia de Mercúrio. Ah, claro. A aliança, Vênus. A lua, crepúsculo. A recapacitação. Aqui, embora seja a carta da lua, é energia de Plutão aqui, acho que é. É, acho que é Plutão, sim. Claro, de novo. O amor e o desejo, energia do Sol. O banimento, Saturno e a comunhão, Marte. A ilusão, Netuno. Vou banindo pela terra, vou banindo pra purificar. Espiral, espiral, oi, Xing. 54, com e-mail, a donzela casadeira. É a donzela casadeira que espera um tempão o imperador, mas é a que tem os filhos do imperador, né? Mengue. Loucura juvenil, o 4, 58, tui, amizade. Teve muita gente aqui que ficou um tempo, como se fosse amiguinho. Mas não tinha nada de amiguinho aqui não, tá? E antes da conclusão, wake. E olha só. Atitudes. Achei que era o hexagrama 1, não é? O 7, atitudes moderadas. E vindo o sonho de Ícaro, Biafra. Aqui, eu e você, não é assim tão complicado. Aqui tem gente que achou que tava vivendo uma ilusão muito tempo. Olá, ó. Arcanjo Ariel, chakra sexual. Aqui tinha energias muito de apego. Achão. Action. Wild horses, you two.
Who's gonna ride new white horses? Olha lá, apego. Falei. Who's gonna drive a new blue sea? E olha só a lua. A lua e eu, deusa da lua. E ao fundo, conexões de carinho, de cuidado, tá? Uma dor no meu olho direito. Aqui teve muita dor por tentar ver as coisas pela razão, tá? Então, bora lá. Borinha, como diria minha sobrinha. Aqui, tá? Aqui, você ficou atado, atada, muito tempo, em função de apegos, tá? Segundo chakra. Apegos, muito 3D, muito terrenos, e em máscaras, em ideias, crenças, valores. De repente, aqui você tentava ser uma pessoa que você não era, tá? E você se conectava com pessoas com base nisso, tá? E aqui, ó, a carta da ilusão, ela tá com os punhos presos. De novo, resposta Skank. E aqui ela tá com o braço esquerdo preso, tá? Mila, netinho, tá? Então, aqui, você podia estar num grupo de pessoas que, de alguma maneira, te aprisionavam. Um grupo familiar que te aprisionava, uma empresa que te aprisionava, crenças que te aprisionavam, porque você não estava no seu eu autêntico. Tá me vindo Carl Rogers. Você não estava no seu eu autêntico. Então, isso mantinha você num mundo de ilusão, tá? Isso mantinha você com atitudes moderadas. O 27 é o morder? Não, o 27 qual? Eu conheço o I Ching com outros nomes. O nutrir? Eu não sei. Não importa, tá? Isso deixava você... Acabava... Você não se envolvia. Você ficava com medinho e ficava botando o pezinho na bordinha, assim, das coisas, tá? Eu vejo que um lado, os dois lados viviam isso, mas um lado vivia mais isso. Enquanto isso, fiquei esperando meu amor passar. Olha isso aqui, ficava esperando meu amor passar mesmo. Olha isso aqui, ó. Um olhando pro rio de um lado, o outro olhando pro rio do outro lado. Essas ilusões, Wyan e Lennox, essas ilusões podem ter deixado duas pessoas afastadas muito tempo, tá? Aqui tem rio, tem energia de Oxum muito forte. Tem rio nas quatro cartas, tá? Aqui pode ter ficado um papinho de amizade, ah, vamos ser amigo, mas ficava sempre um observando o outro, uma pessoa observando a outra, e também muita desconfiança com essa coisa de amizade, tá? Vivia-se de aparências aqui que não era evidência, estamos em Chororó, que não eram as coisas reais, tá? Só que aqui, vocês têm 14, né? Vocês têm, ó, Storm Warning. Aqui tem algo que acontece. 14 de outubro? Aqui tem algo que acontece de uma hora para outra, tá? Vai ter uma reviravolta, um thunder aqui nessa história, que alguém vai ter uma ação aqui, que vai avançar nessa situação. E isso está muito motivado ainda com a energia dos eclipses, com a energia da lua, tá? Saiu a lua duas vezes. E aqui a espiritualidade agindo, o hierarca, o papa, tá? Para que essa aliança, essa união que tem que acontecer entre você e uma outra pessoa aconteça, tá? Porque tem amor, tem desejo, e vocês estão sendo recapacitados, vocês estão sendo orientados
Pra ter esse 10 de copas, eu, para mim, tá muito forte essa energia que a arte e a ciência. Ou é o 9 de copas ou é o 10 de copas. Para vocês terem essa satisfação, tá? E aqui é na vida amorosa e na vida profissional, principalmente quem trabalha com artes e ciências em geral, tá? Tudo que tava atrapalhando, tá? A comunhão espiritual e física de vocês vai estar sendo banido, tá? Inclusive, para muitas pessoas, o afastamento que teve aqui foi um banimento, tá? Cássia, como assim? Tinham coisas, tinham ilusões aqui que, para serem vistas, vocês tinham que ficar ali analisando o que estava acontecendo, tá? Porque aqui tem Saturno, só que Saturno agora vai entrar em Áries, tá? Aqui tem alguma coisa de Saturno e Marte, porque Saturno e Marte. É o grande pequeno maléfico na astrologia tradicional, assim, mais radical. Tinha mazelas, eu tô escutando, e feridas, principalmente posicionamento de Lua com Marte e Lua Saturno, posições, tá? Que precisavam que vocês saíssem da ilusão Netuno, tá? Aqui é, né? Saíssem dessas ilusões, ó, 62 e 63, tá tudo encadeado, tá tudo orquestrado, tá? E aqui tem a letra hebraica, eu não vou até, podia até olhar no 18 de maio, maio de 2018, tá? Eu vou olhar as letras hebraicas porque, né, tô escutando peça e será atendido. Vamos lá, porque eu só cumpro ordens hierárquica. Ai. Aqui eu acho que é a letra. Ai, H-E-H. Não sei se falar ré, eu não sei falar hebraico, gente. O alento divino, pensamento, palavra e ação. Liderança e hierarquia. Aqui tem uma congruência, por isso que eu lembrei do Rogers. Aqui, antes você estava tão desconectado que você pensava, sentia e agia de formas diferentes. E agora você vai estar se conectando com o seu coração. Carta 18, acho que é Tisadi, o teto, força serpentina, imaginação e magnetismo. Tá? Então aqui você sai da ilusão da lua, da sombra da lua, para a inspiração, tá? A parte. Então, podia ter gente aqui que estava muito influenciada por Lilith, que é o lado negro da lua, mas de uma maneira negativa, tá? E agora você vai estar se conectando com o lado luz da lua, tá? Me vem Selene. Tá? Que é a deusa da lua. Tem questões muito fortes com lua aqui, tá? Então, assim, essa conexão, ela pode. Tá me vindo 54 meses. 54 meses é mês pra caramba. 24, 48, 4 meses, 4 anos e meio, tá? 4 anos e meio é. 24, 23, 22, 21. Fim de 2020. Não, início de 2020, né? Início, mais ou menos, março, abril de 2020, tá? Quando chegou o negocinho lá, né? O vírus. Tá, então é essa a mensagem de hoje, gente. Sensação que falta alguma coisa, né? Vou abrir o livrinho aqui dos anjos. O anjo da síntese e o anjo da força. Tá me chamando a atenção mesmo, 43 aqui na carta, aqui é página 43. 42 e 43 anos pode ter algum significado para alguém. Síntese e força. Então veja bem, vocês realmente estão fechando, finalizando, sintetizando toda uma situação que te trouxe força. E aqui tá aparecendo o planeta com um coraçãozinho aqui, né? Olha só. Arco-íris, Sol, Lua e Terra. Tem uma cura, Quíron forte aqui. A síntese é uma qualidade-chave para os tempos futuros. Pensar positivamente é muito importante
para compreender o significado da síntese em nossa vida, sem nos aprisionarmos ou nos tornarmos vítimas dos acontecimentos. Desse modo, estaremos abrindo o caminho para a intuição que nos põe em contato direto com a sabedoria interior, ao mesmo tempo que torna possível a ocorrência de uma extraordinária sincronicidade em nossas vidas. Na luz branca de minha alma, vejo a síntese do que sou. O arco-íris é a luz branca fragmentada. Aqui você vai estar tendo uma síntese, você sai da ilusão e vai para a luz de ver tudo que você é, inclusive com as dualidades, o branco e o preto, o yin e o yang, o claro e o escuro, tá? O anjo da força, uma grande força começa a emergir em nossas vidas quando reconhecemos que segurança e felicidade são qualidades de nossa alma. Nossa força reside em permitir que essas qualidades fluam através de nós, dando-nos a habilidade de seguir adiante com uma profunda segurança interior. Aqui tem muito uma coisa de seguir adiante. Aqui, esse ciclo de ilusão e apego fica para trás. Tá? E você vai viver a vida com vontade, com desejo, com força, com alegria, tá? Minha força é ser capaz de ser eu mesmo o tempo todo. É exatamente, você sai da ilusão de tentar agradar os outros, tá? De tentar ter uma máscara, ter um jeito para agradar as pessoas, tá? Isso podia estar influenciando a sua conexão de alma, tá? Vejo flores em você, Ira. É isso agora, então, gente. Beijinhos, curtam, se inscrevam no novo canal que vai estar aqui na descrição, Alvorecer Tarô e Signos. Beijinho, até o próximo vídeo.